Olá amigos do canal, neste vídeo irei falar sobre uma planta chamada mosquitinho. O nome científico desta planta eu vou deixar aqui abaixo no vídeo. Esta planta é conhecida de forma popular como mosquitinho, véu de noiva ou branquinha. É uma planta nativa da Europa e seu ciclo de vida é perene e pode chegar a uma altura de até 1,5 m. É uma planta de médio porte. A planta mosquitinho dá lindas flores brancas e pequenas. Aliás, esta plantinha é muito usada em decorações e também buquês. E o florescimento ocorre normalmente no verão. Mas a melhor forma de propagar a planta mosquitinho é por sementes. Em alguns países, essa plantinha é considerada uma invasora. Qual o melhor clima para a planta mosquitinho? A planta mosquitinho gosta de clima seco, calor e bastante sol. Quanto mais sol esta planta pegar, mais linda será sua floração. Mas a planta mosquitinho aceita o cultivo em sol pleno e meia sombra. Eu recomendo o cultivo desta planta em sol pleno, mas caso você cultive em meia sombra, é necessário manter em um local com muita luminosidade e boa circulação de ar. E mesmo assim, será necessário expor ao sol ameno da manhã por alguns dias da semana. Mas caso você cultive esta planta dentro de casa em um vaso, mantenha perto de uma janela com muita luz. E nesse caso, a exposição ao sol deve ser pela manhã e à tardinha. Isso porque esta planta mosquitinho precisa de muita luz solar para florescer e crescer com qualidade. A temperatura ideal para cultivar a planta mosquitinho é entre 16 graus e 31 graus. Mas tolera temperaturas um pouco mais elevadas e não gosta muito de frio. Então, evite expor esta planta a frio intenso e principalmente geadas. Qual o melhor substrato para a planta mosquitinho? Esta planta gosta de um substrato com ótima drenagem e alcalino, mas é importante que o substrato tenha um bom nível de matéria orgânica e que seja bem seco, e se possível, que seja um substrato fértil. Esta planta aceita o cultivo em vaso ou diretamente no solo. Eu recomendo o cultivo diretamente no solo. Mas, quando cultivada em vaso, essa plantinha fica muito linda. Se o cultivo for no vaso, o substrato que eu recomendo é terra vegetal, terra de jardim e humus de minhoca. Mas o vaso para esta planta deve ser grande ou use uma jardineira. E, se possível, coloque uma manta no fundo do vaso. Mas se o cultivo for no solo, esse solo deve apenas ser fértil, rico em matéria orgânica e ter uma boa drenagem. Apenas isto garante o crescimento e florescimento da planta mosquitinho. Como regar essa planta? A planta mosquitinho gosta de água, mas não em excesso. Essa planta tolera bem curtos períodos de seca, mas mantenha a planta sempre irrigada, mas nunca em excesso. Eu recomendo que você regue apenas quando o solo ou o substrato secar. Mas não deixe que fique seco por muitos dias, isto pode prejudicar ao longo do tempo a sua plantinha. Mas se o cultivo for no vaso, as regas no verão são a cada 2 dias e no inverno as regas são a cada 3 ou 4 dias. Caso o cultivo seja no solo, as regas do verão são bem frequentes e no inverno você pode até suspender as regas. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like e compartilhe com os seus amigos. E se você gostou do nosso canal, inscreva-se e ative o sininho.